É o. É o. Cara. Aceito o pedido, aceito o pedido, aceito o pedido. Você quer ver debaixo da minha toca? Você quer ver debaixo da minha toca? O que tem debaixo da sua toca? Olha, você tá de olhinho. Você consegue ver alguma coisa, é? Vai andando até ali, aí. Consigo, consigo. É pro outro lado. Onde vocês estão? Pro outro lado? Aê.